Fala, Mandrião, você conhece esse hino da Harpa Cristã? Te ensinar com detalhes, e quem ficar até o final do vídeo eu vou ensinar aquele solinho que eu fiz aqui inicial. Então acompanhe comigo aí. Então vamos lá para a aula, sem enrolação. Quero passar logo para vocês aqui a batida dessa música. Eu usei nessa música, vamos tocar apenas a primeira estrofe, porque as outras são repetições. Vai repetir os acordes e vai repetir a batida. Então vamos fazer a primeira aqui, do jeito que a gente fizer a primeira, você vai fazer as outras também, e eu vou deixar a cifra completa para você baixar aí, tá bom? Então vamos fazer a primeira aqui, mas a batida é a mesma, os acordes são o mesmo, ó. Vamos fazer um sol maior para mim te ensinar a batida. Estou usando uma palheta bem leve, uma palheta assim, uma espessura bem fina. Deixa eu ver se tem a espessura aqui para mim te passar. Número 53, eu não sei quantos milímetros, mas é bem, né? Eu não gosto de palheta muito pesada, não. É, a batida é essa aqui, ó. Sol maior na mão esquerda. É uma batida muito gostosa de se fazer. A primeira para baixo, olha, é diferente de eu fazer, é diferente. Eu estou passando aqui, correndo pelas cordas aqui, ó. Ó. Então você faz aqui uma, ó. Você passa a palheta pelas cordas, olha que legal. Ó. É diferente do que você bater direto. Então fica assim a primeira. Depois vamos fazer uma sequência aqui, ó. Baixo, cima. Acompanhei, ó. Vai fazendo junto com o professor, a seta tá aí pra você. Ó. Depois mais uma pra baixo, ó. Vai pegando aí. Temos quatro movimentos. Vai contando aí comigo. Mais um movimento para cima agora. Finalizamos com mais um movimento para baixo, vou colocar certinho por aqui, bonitinho para você ver todos os movimentos. Então começamos para baixo, com tipo um arpejo aqui, passando pelas cordas aqui, ó. Depois baixo, cima, baixo, ó. Finalizamos com mais uma para cima e mais uma para baixo. Aí fica assim a batida completa.
vendo? Já vamos tocar agora a primeira estrofe completa para você ver os acordes aqui e para você ver como que fica legal a caída aqui a mudança dos acordes. Mas primeiro quero te dar um recadinho, dizer para você que na próxima quarta-feira, dia 2 de outubro, né? Quarta-feira, dia 2 de outubro, eu vou fazer uma aula grátis, totalmente gratuita, com uma hora a uma hora e meia, mais ou menos, de conteúdo, falando do seguinte tema: os 4 segredos para você tocar música de ouvido. Os 4 segredos para você tirar música de ouvido e mais um segredo bônus no final para você participar dessa aula que é gratuita. Eu deixei o link do meu site aí embaixo, Master Violão. Você vai clicar, vai cadastrar para você assistir essa aula gratuita, que vai ser no aplicativo de videochamada. Vocês vão poder assistir. Mas para participar dessa aula dia 2, quarta-feira, dia 2 de outubro, tem que fazer o cadastro. Porque eu vou mandar o link da aula lá no grupo. Então você precisa fazer o cadastro, estar lá no grupo. Ou se você não quiser entrar no grupo, você vai receber no seu e-mail o link da aula, que você vai clicar e vai participar ao vivo com o professor Fábio. Quase 2 horas de puro conteúdo, bate-papo legal com os alunos sobre esse tema maravilhoso. 4 dicas secretas para você tirar música de ouvido. Então a gente vai falar do próximo acorde, como tirar o tom da pessoa, enfim, não posso te contar todos os detalhes, porque você tem que participar para você aprender, tá bom? Os 4 segredos para tocar de ouvido, mais um segredo bônus no final. Faça o seu cadastro, dia 2 de outubro, próximo agora, quarta-feira, às 8 horas da noite. Mas só vai poder assistir quem fizer o cadastro, estiver no grupo do WhatsApp ou receber no seu e-mail. Continuando com a nossa aula aqui, vamos lá para a batida. Vamos tocar a primeira parte aqui, ó. Dá-lhe papos bem longe. Só acordes fáceis, vou deixar a cifra para você imprimir aí, você baixar. Sol, Ré, Mi menor e Dó, só isso. Sol, Ré, Mi menor e Dó. Somente isso, vai intercalando aí. Como eu te falei que as outras estrofes, é tudo igual, ó. A segunda estrofe, ó. Jesus deu a sua promessa, vem me buscar. Meu coração está com pressa, eu quero já voar. Meus pecados foram muitos, muito culpados. Você pegar a batida, pegar o PDF que eu vou botar para você aí, a cifra, lá também vou colocar a batida novamente para você não esquecer, vou colocar a fotinha dos acordes, tá bom? Para você não esquecer e fazer tudo bonitinho. Agora, como eu prometi, eu vou ensinar aquele solinho inicial, vou aproximar a câmera para você aqui, para você ver bem de perto aquele solinho que eu fiz no começo. Então, como eu prometi para vocês, para quem ficasse até o final, vou passar esse solinho aqui que eu fiz no início, ó.
toques na corda si, vou colocar a tablatura para você também. Um toque na corda sol casa 2 e um toque na corda sol solta. Depois mais um toque na corda si. Fica assim, ó. Si, si, lá, sol. Si de novo. Depois eu faço o lá, sol novamente aqui, que é o sol na casa 2 e o sol solto. Fica assim até o momento, ó. Eu tô indo correndo um pouquinho porque a tablatura tá na tela para você, ó. Tandari, dandam, dandam. Agora vamos pegar a corda mizinha lá embaixo, na terceira casa. Bate uma vez, presa na terceira casa, uma vez solta e mais uma vez na terceira casa. Tá vendo? Então até agora nós temos isso aqui, ó. Mais uma vez. Agora vamos continuando aqui, ó. Ó. Um toque na corda si, casa 3. Depois vamos fazer 3 toques na corda sol. Solta, casa 2 e casa 4, ó. Voltamos para casa 2. Finalizamos com a corda sol solta. E para ficar mais bonito ainda, você faz um dó sol no final. Então vamos fazer tudo de novo aqui para ver se ficou legal. Bem lentamente, ó. Mas não precisa pôr não, tá? Aqui, ó, solinho. Se você não quiser fazer aqui, ó, o último sol solto, você pode fazer um negócio legal aqui, ó. Ó, vou fazer tudo de novo pra você ver. Você fazer o sol solto aqui no final, ó, você faz o acorde de sol no lugar, ó. Aí você faz o dó sol também para enfeitar mais ainda, entendeu? Ao invés de você fazer isso aqui que termina seco, né, você vai fazer. Aí sim, Mandrião, você vai começar a música com força, bem projetada, bem introduzida, com um ânimo bem legal, entendeu? Você pode pegar o violão e sair tocando de qualquer maneira, sem fazer uma introdução bonita, para dar aquele clima legal na música. Ó.
videoaula, quer aprender de verdade, quer sair do banco da igreja de telespectador para tocador, adorador nos palcos e no altar da sua igreja? Curso Violão Gospel Preparando Adoradores. Vou deixar a fotinha aqui e vou deixar o link na descrição para você conhecer melhor. Curso Violão Gospel Preparando Adoradores. São mais de 30 horas de videoaula, onde eu tiro você do zero, tiro você do banco da igreja e te coloco no altar, tocando, adorando e louvando a esse Deus. Não deixe para amanhã, é hora de você realizar o seu sonho e tocar para o Senhor, adorar a Deus com excelência, confiança, espiritualidade e certeza naquilo que você está fazendo. Então, curso Violão Gospel Preparando Adoradores, te espero lá do outro lado da tela. Aquele abraço, tchau!